Conheça quatro aplicativos que auxiliam pessoas com deficiência. A tecnologia é o maior fenômeno da atualidade e ajuda as pessoas em diversas situações do dia a dia. Para as pessoas com deficiência, não seria diferente. Listamos quatro aplicativos essenciais para ajudar pessoas com deficiência auditiva e visual. Light Detector: Esse aplicativo tem uma das funções mais inovadoras Ouvir a luz. Ele transforma em som qualquer fonte de luz natural ou artificial que encontra. A utilização é fácil. Basta ativar o aplicativo e apontar a câmera do celular na direção que preferir. Assim, a pessoa escutará um som cuja intensidade aumentará ou diminuirá com a intensidade da luz. O aplicativo é totalmente útil também para saber se janelas estão abertas ou fechadas. O Light Detector só é disponível para iPhone, mas, similar a ele, o Light Sensor. Pode ser baixado em aparelhos com sistema Android. Vlibras. Essa ferramenta serve para a tradução de conteúdos de sites, áudios e textos para Libras e pode ser instalado em computadores, navegadores e celulares. Outro aplicativo, o WikiLibras, promove correção e inclusão de novos sinais. O aplicativo está disponível para Android e iPhone. CPQD Alcance O CPQD Alcance foi desenvolvido para pessoas com deficiência visual, especialmente iniciantes ou com dificuldade em tecnologia. O aplicativo permite ao deficiente visual utilizar diferentes funções de seu smartphone touchscreen com autonomia. À medida que a pessoa desliza o dedo pela tela, ouve qual a função em que o dedo está posicionado e pode selecionar com dois toques. As funções que aparecem para a seleção são iguais às de um smartphone padrão, como realizar e receber ligações, contatos telefônicos, enviar e receber mensagem, disponível para iPhone e Android. Move Reading, para ser usado em smartphones e tablets, o aplicativo foi criado para proporcionar acessibilidade completa nas salas de cinema, vídeos on demand, Netflix, iTunes e outras, home video, DVD e Blu-ray, e também na transmissão de TV aberta ou por assinatura, disponibilizando os recursos da audiodescrição legendas e libras. O aplicativo faz a sincronia por meio de uma avançada tecnologia de reconhecimento de áudio. Não é necessário para as salas de exibição nenhum investimento em equipamentos específicos ou rede Wi-Fi. Disponível para iPhone e Android. <music>